Fala aí pessoal, aqui é o Veno Extreme trazendo um vídeo de Dead by Daylight aqui no canal. Dessa vez vamos jogar com esse caçador novo, que ele é totalmente diferente da atualização do Halloween. Eu tô parado, seus malditos. Eu também tô parado. Ah, tô aqui com a galera do Extreme. Fala aí, Diego. Olá! Beleza? Bom, mano, Mafio. Fala aí pessoal, Mafio aqui, mané. Backslock, Rafa. É ele. Viu que chega boladão. E aí? Tá, me explica aí como é que é a skill desse bicho, mano. É um milkshake que sabe. Quando tu olhar pra alguém, não corre em direção dela. Fica olhando. E segura o botão direito. Ele vai fazer um contorno e tu vai ver de longe, tipo, onde os caras tá. E ele vai carregando. Ah, quando é? Carregar, tu vai passar de level. Aí quando você chegar a level 3, eu não sei direito o que faz, mas ele é boladão. Tu se ligou no que eu tava se ligando, né? Aham. Uhum. Ai, meu Deus. Ih, peraí, já tá rolando. Já eu tô parado aqui com o cortado do meu lado. O meu não corre, mano. Ele não corre, não? Ele corta, tem um junto aqui, cheguei. Tá, ô Milk, eu tô te olhando. Aí faz como? Ó, vou ficar esperando. Eu não vou te bater, não vou te bater. Aí tu carrega a skill. Aí quando você chegar no máximo... Carrega com direito. Eita, pô. Ah. Aí tu vai correr bem rapidão. Pera aí, ele tá carregando. Fechou. E agora? Ó, agora eu tô com a musiquinha, agora tu anda rápido, vem. Ah, não tá andando não. Eu tenho que soltar o... Eita, pô. Beleza. Vai embora que eu sou bonzinho. Enquanto isso, nós estamos montando aqui já bolado, mano. É, o cortado está me passando a ferramenta. Tá errado. Ah, mas acho que o dele não gostei muito, não, mano. Não, é porque tu tem que carregar o 3, aí tu só dá uma porrada. Nossa, ele enfia a faca no abdômen, ele mano. Volta. Ali. Eu não sei como é que faz, mas tem uma mano, lá. Quem é esse monstro que tá aí do lado na tela aí? Quem é o quê? Esse monstro que tá aí do lado da tela. É, sou eu. Não. Sou eu que tá com a face. É outro monstro que eu tô falando. É, tô ligado não. Ai, que delícia de disjuntor, cara. E ele não tem skill delícia nenhuma. De gancho. Não. Caraca, meu irmão. A skill dele é essa. Ele tem essa aí, ó. Ele ficou sinistro. Tô aqui vendo, quando tu for andando, fica segurando a skill. Tu vai fazer o contorno se você passar a câmera por um. Vai, tipo, ver ele mais fácil. Porque ele toca a musiquinha quando tá perto de alguém? É. Ou não, quando você tá observando e você evolui tua skill. É. Não, mas sem eu apertar o botão. É porque acabou, eu acho, que tua skill. Ah, eu não sei. Eu não sei daí também, não tenho ele. Eu sou pobre, eu não tenho ele. Deus. Besteira. Herência aí. Caraca, meu irmão. Tô muito mão de... Isso aqui tá meio... Tô louco, mão de pena aí, rapaz. Eu tô com a maletinha na mão, tá, não? Mas eu não achei esse mestrão, esse cara aqui muito bom, não. Ele não corre, mano. É porque ele vê pela parede, esse negócio... Quer dizer, não vê pela parede, ele vê no meio do matão. É porque ele tá fora de forma, na verdade, velho. É, né, velho? Tem que entrar numa academia aí, rapaz. Oi, caraca. Quem é esse menino aqui? Quem sou eu? Entrei no armário, mano. Não. Caraca, meu. Meteu o pé, mano. Ali, olha dentro do armário aí. Dentro do armário. Aham. Caramba, velho. Eu tô tranquilão. Eu tô abandonado, velho. Sozinho. Tem ninguém pra me ajudar. Aí, calma aí que tem um... Peraí. Como é que eu tô indo? Tô tentando te achar. Sai daqui, seu gordo. Tirou uma fatia da... Velho, eu caí. Eu acho que o facecam ficava mais maneiro com... sendo perseguido, tá ligado? O cara tava susto, mano. Velho, fica com medo. Tá gemendo aí, Renan? Vai ter que fazer o outro agora. O filme deu um olé, mano. Empurrado. Ronaldinho. Ô, Renan, faz aquele esquema. Beleza. Já tem um ali atrás. Então já é. Meu Deus! Ah, Venom. Nossa, meu tá. Deus! Quando tu carrega todas, acho que até o level 3, Renan? Você não faz barulho quando corre atrás da pessoa. Renan, sai daí! Não, cara, eu sou o bichão. Ali! Ali você tá me vendo, mano? O Mafio bugou um bobinho aqui, velho. Tem outro aqui caído que eu vi, correndo. Tem mesmo? Não, já não tem. Não sei, talvez. Besteira! Ai, meu Deus, besteira. Chamo de menos um soldado. Meu Deus, meu Deus do céu. Que delícia. Ô, Vena, ele tem uma skill que... Ah, não vai dar tempo. Quero o quê? Nada não, eu ia te trollar. Mas eu vejo algumas coisas vermelhas no chão, tá ligado? É sangue? É sangue da gente. Ah. Isso é quando a gente corre.
Mano, por que tu tinha que me dar uma facada, velho? Porque eu sei que tem alguém aqui perto, eu vi quando eu te derrubei. Quem é não? Tinha um aqui perto, sim. Aqui, ih, ele aqui! Sabia, eu tinha visto! Corre, opa, mafio! Ai, droga, tem um negócio aqui na minha frente, mano, eu não tinha visto. Uma tábua de passar, tá ligado? Rafa, naquele esquema, hein? Naquele esquema, naquele esquema. É o quê? Vocês consertam 99% e mete o pé? Ele tem 2,99. Já tem 2,99. Mas qual é a boa dessa aí? Não tô entendendo. Não sei, velho. É porque aí o monstro você não sabe onde a gente tá, né, mano? É doido. Olha, ó. Ô, o que tu quer? Ah, o Can You See? Yeah, my friend. Oh, ai. Não. What is it? Ele vai vir na janelinha olhar. Ih, gente. O Cortazo caiu, agora que eu vi. Ai, meu Deus. Caiu, Diego? Caí cedo, velho. Por isso que eu tô quieto aqui. Ah, ah, não. Ah, maldito. Primeira vez que isso acontece comigo, Diego. Velho, por que você é tão mal, velho? Nasceu malvado já. Pois é, mano. Nossa senhora, deu um 5. Nossa, velho, até é muito chato com isso, Mafio. Meu Deus. Vai, Mafio. Mafio, sou eu. Né, 150 pra nós. Oh. Ai, ai, ai. E eu perdi ele, acredita? Oh. Ele tá pra lá, ele tá pra lá. Ai, ele. Terminei, terminei. Se for, se for. Mano, ai, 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 nervoso, velho. Sai, sai, sai! Meu Deus! Cara, só falta um junto, eu acho que eu sei onde tem um com 99. Ah, não! Sai, que absurdo! Maldito, velho! Venom! Oi! Sai! Sai, velho! Eu tô com levar um comigo! Seu absurdo! Ai, caraca! Ai, mano, você tá muito longe de mim, mano! Não! Oh, não. Tá. Não, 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 não. Ah, tem outro ali, vem cá, gordinho. Não. Vem cá, gordinho. Sai fora. Nossa, não, tá vindo pra saída, mano. Não. Ali o Milk querendo se esconder, tá ligado? Eu vou me esconder. Você não pode olhar os dois ao mesmo tempo. É, mas tu anda pouco, eu vou chegar aí. Não. Eu sou doente. Eu tô saindo. Ai, nem deu tempo. Ai, meu Deus. Morre depois. Ai, ai, ai. Eu tô tendo espaço aqui. Tá, o Rafa tá por aqui caído. Não tô não. Ih, tô escutando, tá te reformando. Tão te reformando. Não tô não. Eu escutei, te reformando. Nossa, ele não viu. Nossa, ai, ele não viu até agora. Não, não. Eu errei. Não, Venom, sai, eu sou legal. Mas filho, volta aqui, é só um toquinho. Ele é legal, ele veio me salvar. Ô Rafa, ai, tenta achar o calabouço, tá ligado? Eu vou procurar, tô procurando. Ah não, Venom! Beleza. Que tá mal, véi? Deixa eu ver onde tem aqui um negocinho. Tá. Eu tô procurando o calabouço. Rastejando, mano. Rastejando, mas eu tô procurando. Ô Venom, fica parado aí pra eu tirar uma print pra tu. Tiro, vai, tira aí. Calma aí. Tá bom assim? Tá. Eu quero que vire pro outro lado. Tipo, o gancho aqui atrás, meu filho. Vai. Calma aí. Isso é tudo parceiragem, galera. É muito fotogênico, mano. Tá? Não, vira pra aí. Caraca, muito bolado, hein? Eu sou bonito. Tô tipo. Agora que eu fui ver, tem um gancho do meu lado! Ah. Por isso, velho, que eu fiquei parado. Se tu fugisse, eu. Puf! Tá, preciso contar. Mafio, ele foge sozinho. Foge, Mafio! Ah, foge, vou fugir, fujo. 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 Tá, agora nunca vai dar pra encontrar o Rafa, ele tá caído, mano. Ah, eu sou doente. Vai andando naquela região com o botão direito, tu vê ele no chão. Ou vai olhando pro chão que tu vê sangue. Acho que tu vê sangue. Ô, mano, para de me spamar aí, mano. Sai, eu botei o direito, velho. Na real, já perdeu, né? Nossa, peraí, mano. Peraí que eu tô procurando um sapão aqui, cara. Eu tô perto, pelo menos? Não. Nem um pouco, eu tô te vendo daqui. Você não tá nem um pouco perto. Como é que fica o 3? O meu só tá o 2, tá ligado? É, porque tu tem que olhar pra alguém. Tem que olhar pra alguém. Cadê o alçapão, gente? Me ajuda a achar. Cadê o maldito do Rafa, velho? Me ajuda a achar. É. O tempo dele tá contado. É, eu tô ligado. Tá contado, tipo, mano, galera, cedo ou mais tarde. Tem aquele negocinho ali embaixo que é o sangue dele, que tá acabando. Quando o sangue dele acabar, ele morre. Se ele não conseguir achar o salpão. Vocês abriram o portão? Não. Aqui ele! Oi, menino!
Sai, será que se eu apertar o direito agora eu te mato? Ô, Venom, eu te dou um doce. Venom, eu te dou um doce. Ó, você é gordinho, você gosta. Eu gosto de doce. Ah, não, eu fui pra um gancho fora, mano. Deixa eu... Ah, não. Obrigado, eu tava procurando um gancho. Tu falou que tinha um gancho aqui, então eu vou pra ele. Tá aqui. Filha da mãe, mano. Ah, não. Sensacional, muito bom. Beleza, galera. O nosso vídeo Dead by Daylight vai ficar por aqui. Valeu, os cabeçudos malditos que participaram. É nóis, mano. Esse herói novo deve ser bom pra quem sabe jogar com ele. Eu não sei, mas deve ser roubado. É roubado. Galera, deixa aquele like se vocês curtiram. Agora a gente tá com o Facecamp, porque a gente é doente, igual o Mano Mafio. Um grande abraço pra todos vocês, galera. Fiquem bem!